Porque senão a gente bota no cérebro e fica automático. Eu quero que seja espontâneo. Não, tipo assim, se... gente que não sabe qual material estudar, coisa e tal, o pessoal fica morrendo de mas dúvida. Mas aí você pode falar também assim, pra imprimir provas de outros concursos, pra ser livre. E aí, galera? Novamente aqui com o pessoal que vai pra ESA agora, que é 10 de fevereiro, estão vibrando e já estão dividindo aqui um pouquinho do conhecimento com eles, da experiência que eles tiveram no estudo. E a gente vai conversar agora sobre o material didático que eles utilizaram. Então, primeiro vamos começar pela matemática. E aí, o que, que vocês orientam para matemática? Principal, IESA. Dante. O IESA. IESA, Dante. Uma pergunta que o pessoal me faz, você usou o IESA o quê? Volume único, os três volumes? Volume único. Volume único. É muito importante, porque as pessoas me mandam no direct lá no Instagram, escute, eu comprei os 10 livros do IES. Joga fora, pô, não dá tempo. Só em 3 anos tem todas as matérias do edital já. Exatamente. O volume único é aquele de 3 volumes. Ou se você comprou os 10 volumes, faz os testes, porque você tem que ter organização no tempo também para dar, não é isso? Exatamente. É a matéria que mais cai também, que é muito importante. Mas para quem tem dificuldade de matemática, o Dante também é muito bom, porque eu acho o IES também bem pesadinho. Ah, sim. O Dante, ele vem com leite, ele é gradual. E ele tem volume único também, não é? Sim, e o IES, ele já vem já sucando. Uma dica boa da Débora aí. Então, quem tem mais dificuldade, começa pelo Dante. Se tiver mais experiência, pode ir pelo elementar. O bom do IES é que ele vem bastante exercícios. Sim. É bom pra praticar bastante. É, tem aquela... Se você, eu falo sempre o seguinte, na preparação a gente tá em fase, né? Uhum. Quando a gente tá começando, a gente não sabe nada. Se, primeira prova, segunda prova, já tem experiência. Aí tu pode pegar um IES até um volume, por exemplo, funções, eu tenho dificuldade, posso pegar o volume 1, uhum. É matemática elemental, volume 9, é geometria plana, e fazer os testes, né? Até porque na prova da ESA, eles colocam o mesmo tipo de questão, certo? Mais alguma dica na matemática? Português. TQP, Jones Martins, aliás, foi na SpaceX, foi na ESA, o cara tá mandando, hein? Valeu, Jones. Cegala. Cegala também é bom. Cegala, como é que vocês estudavam? Fala pra mim agora. A matemática e o português. Cara, eu pegava muita folhinha dos professores, do Antônio, professor Antônio. Do Jones também. Do Jones. E bastante desse TQP. Ali tem, o bom desse TQP é que vem teoria e questões. Sim. Então ali eu pegava a teoria, dava umas 5 lidas naquilo ali, e ia direto pras questões. Era só questões, porque português é praticamente prática. É fazendo prática que você vai gravando as regras. Sim. Então não tem muito mistério, é só isso. Tem o livrinho do helicóptero também. Certo, é já tá do JB. Não, já tá português para concursos militares, não é isso? Zero esse livro vai dar certo. Show de bola. Bom, também, tem a prova da EGS também, gente, que vocês podem pegar, imprimir e fazer, que é o mesmo nível de português. Uma pergunta, na enfermagem, já que você puxou, também é importante aquelas questões, ajuda? Muito, são muito parecidas. São muito parecidas. Do CAP também? Do CAP. Ou mais ou menos, mais EGS. Mais EGS. Show de bola. É bom você, na enfermagem, quem estiver assistindo aí for de enfermagem, é muito bom você pegar as questões da EGS, porque é um nível um pouco mais acima, do da ESA. Redação. Prática. Redação, é só fazer. Prática. Redação. Alguém usou o livro, não? Tempo. Eu peguei bastante bizu para o professor. O que eu acho importante para a redação é você abrir um pouco a leitura, né? Assistir um pouco de jornal, isso, da TV. Isso, muito bom. Ver algumas notícias principais de jornal, vocabulário legal. Alguém usou alguma receita pronta ou cara, todo mundo? É você estudar todo bastante. Todo mundo fez, desenvolveu. Cada, eu criei o meu modelo é de. É bom estudar bastante conjunções, preposições para você colocar ali na redação. Enriquece ela. Fica bem melhor. Então, redação, o bizu de vocês é a prática. Isso. Então, assista os vídeos aí que tem no canal, no YouTube aí. Tem um vídeo fantástico com o Wellington, redação nota 1000, redação pra ESA, moleque. Acho que muita gente teve aula com ele, não foi? Abraço aí. O cara é brabo. Então assiste o vídeo aí, deixa seu like. E história e geografia? Coxico e Cotrim, na minha opinião. Rio de Terra, geografia. Rio de Terra, muito bom. Tem medo do Magnoli. Mas vocês faziam o quê? Resumos? Ou fazer resumo? E pra decorar? Eu estudei muito por videoaula. Falando sozinho. YouTube. É, eu não peguei muito resumo não, porque eu não tinha muita prática de fazer resumo. Era meio enrolado. Eu pegava mais a nata que o professor passava na aula, ia decorando aquilo ali e depois ia pro livro e vídeo aula direto. Livro do Maton também. Entender, livro do Maton. Pô, top. Se você juntar o livro do Maton junto com o livro do curso e o Coxibo, seu resumo tá pronto. Só... Você fez resumo dos livros? Fiz resumo do Coxibo todo, de 1500 até agora. Tentei gravar o nome de todos os presidentes e ia jogando os fatos históricos dentro de cada,
presidente tal, esse fato histórico. E encaixando. Também já vale... com as datas, né? Eu gosto de estudar por data, tem gente que já não gosta. Vale ressaltar também, galera, que é muito bom você ver o rodapé de livro, né? Que tem muito detalhe bom que cai em concurso. Agora a ESA está bem específica também. A gente também teve uma equipe de professores muito boa, né? O Léo Martins, a gente teve Marcão. Marconi também, que é um professor que eu acho top de linha. Sessão de história, né? De geografia, a gente também teve a Ludmilla, Feijó, o Patrick. O Felipe também, né? Felipe. Tem o Felipe. É, muitos desses professores aí fizeram vídeos aqui no canal do Chucute, né? Dando uma pessoa nada. Mais alguma coisa? Aliás, eu queria perguntar aqui, o que, que vocês acham que foi o diferencial no estudo de vocês? É disciplina. Disciplina. É, tem que ter muita cabeça. Planejamento de estudo. Organização. Isso, a palavra que juntou tudo, assim, tem que ter muita disciplina, se organizar bastante, porque, cara, se tu não tiver o foco, cara, é muita coisa exterior que vem aqui pra tentar te desequilibrar. Tu tem que manter ali aquela reta ali e continuar até passar. Show de bola. Porque também o concurso, pelo menos esses anos que eu prestei, eu percebi muito que a banca, o exército, né, já te cobra desde a prova. Então você tem que ter muita disciplina, muito foco, porque já deram um exemplo a mim que cada prova de cada força é o jeito que a força é. A prova da ESA, ela é muito, você tem que batalhar com ela. Você tem que batalhar com ela. Conteúdo, isso, muito conteúdo, pouca questão. Isso. Vocês acham que vale a pena fazer as provas anteriores? Todos. Com certeza. Mesmo tipo de questão, né? Pelo menos os 10 últimos anos. Faça tudo. Algo além também que eu acho que foi muito importante foi o companheirismo. Que às vezes o aluno chega desanimado e tem outro ali pra te ajudar a dar aquele levante. Acho que é bastante importante. Eu vou confessar um negócio pra vocês que até hoje a gente faz encontro de turma aí na aeronáutica, 18 anos, 19 anos, e um carinho que vocês vão encontrar também muito grande, em qualquer lugar do Brasil que vocês forem a partir de agora no exército, vocês vão encontrar a família do EB lá, alguém te dando suporte, apoio. Ah, já ia esquecendo, né? E o inglês, novidade desse ano aí, como é que foi o inglês pra vocês? E vale, acho que foi um determinante também pra todo mundo, né? Pô, inglês, tem que gabaritar. Tem que ser muito bom. Mas eu era... péssimo, mas ali teve que ir na força do ódio. Também, pô, os amigos também me ajudaram bastante. Vocês chegaram a usar o livro? Cara, eu não cheguei a usar o livro, não. A gente tinha uma professora de inglês maravilhosa, que era a Maria Helena. Cara, ela dá ali a, tipo assim, a nata da matéria. E, meu irmão, é praticamente vai cair na mastigado, prova. Né? Mastigado, isso aí, só seguir. Aí peguei só os bisu que ela passava, cara, e fazia as folhinhas dela, exercício da apostila. Cheguei na prova já, tipo assim, inglês, acredito que eu cheguei na prova já mais tranquilo, porque eu bati muito no inglês, porque o próprio Rafael, ele falou que o inglês é seu diferencial. Então ele falou, foca no inglês pra sua média subir, foquei no inglês, e cara, graças a Deus deu tudo certo, minha média foi lá em cima, por causa do inglês, eu consegui gabaritar. É, também gostaria de agradecer o professor Danielzinho, a professora Maria Helena também, e graças a Deus, assistindo a aula com esses dois, eu consegui gabaritar inglês na prova da ESA. Show, fechamos? Então você que está estudando, cara, continue acreditando. Faça, pega o bizu com a galera que já passou. Nada desse negócio, cara, eu tenho que errar para aprender. Não, aprende com a galera que já passou. E muito sucesso para vocês, espero encontrar vocês aí nas formaturas, nesse Brasilzão, sempre, tá bom? Um abraço.